Pessoal, aqui é Tina Games, bem-vindos a mais um vídeo da série Nobe no Ark. Galera, agora Nobe é, com certeza, hoje nós vamos provar com o Nobe, nós vamos dar um TP que vai além de norte. E nós vamos começar a buscar os artefatos do boss dragão. Galera, nós vamos buscar o Skylord. E eu estou indo à noite porque vamos usar a habilidade do morcego de entrar invisível. Então, eu nem devia estar indo com esse morcego aqui, que é o mais forte que eu tô tendo no momento. Devia estar indo com bem vagabundo, tá? Tô levando um GG, o meu primeiro GG do Amado, level 90 mesmo. Tributão mesmo. E eu não sei se eu coloquei a flecha nele, a sela nele. Eu sim espero que tenha colocado a sela nele. Eu acho que não coloquei sela nele, não. Deixa eu ver. Eu fiz a sela, mas eu não coloquei. Ok, galera, chegamos aqui. Na hora que chegar lá, eu já coloquei a sela nela. Estou com algumas flechas flamejantes, flechas de fogo. Porque nós temos por lóvias próximo ao artefato. Eu tenho visto várias pessoas fazendo essa cave. É uma cave que a galera faz para pegar bastante tributo. É, tributo não, é loot. É uma cave muito boa, porém ela é tretíssima. Porque ela tem aqueles voids que dá insta-kill em você e seu loot já era. E tem bastante por lóvias, galera. Além dos bichos leves altos comuns. Ela é tão difícil quanto a Ice Hard da ilha, tá? A Ice Hard da ilha eu apanhei pra conseguir fazer aquela cave, tá? Vamos ter que fazer pra conseguir pegar as notas de exploradores lá na ilha também. Mas é o seguinte, nós vamos aqui para trás, procurando essa ravina de gelo aqui, pra achar a entrada, tá? Pode ser que alguém tenha acabado de passar lá, os bichos já teve tudo sussuriscaçado. Então, beleza. Nosso foco, meu foco não é loot. É pegar o artefato, galera, do Skylord. Eu queria até pegar dois, trazer a lontrinha, mas qualquer coisa depois eu faço de novo na BO. Gente, um grifo de vento. Que legal. Nossa, que level. Curiosa. Vocês também vão ficar curiosos pra saber que level que é o grifo. 20. Né? Né, normal. Então vamos aqui atrás. Ali, achei, ó. Aí. Então vamos aqui dar uma paradinha, recuperar a estamina. E risco de morte 100%, tá? Como tem muita por love enterrada, vamos ver se nenhuma delas vão pegar a gente de surpresa, né? Ah, outra coisa, galera. Sempre quando é que seu morcego, desabilita a coleta dele, tá? Porque Harvest, meu já tá desabilitado. Pra você, costuma, quando ele pega muita carne podre, a gente fica. Eita, lagou aqui, ó. Essa entradinha aqui, ó. E esse van. Opa, isso. Veio entrando aqui, ó. Camufladinha. Beleza, ó. Runinha. Primeira runa. 93. Ó, os loot, galera, ó. Esse que os loot aqui é brabo, hein? Segunda runa. Meu sonho, gente. Uma BP de roupa de pano, mas tá valendo. Ok. Tá. Nós temos que pegar o artefato. Eu tenho que ver se que lado que é o artefato. Ó. Tem loot lá embaixo, por love enterrada aqui. Dentro. Ai, meu Deus. Que medo. Aí, ó. Câmera secreta. Aqui é tudo void, galera. Do Harry Potter. Agora é que vem o problema, ó. Olha isso, gente. Tá. O Giga come. Mas o problema é ali, ó. Vendo aquelas putórvias. Este é o grande problema nosso. São as puro. Olha, tinha um bicho aqui, ó. Olha, não sabia que tinha esse caminho aqui em cima. Olha, a runa. Escondidinha. 95, faltam 5, hein, galera. Ok. Então, né? Eu preciso primeiro.
Jogar esses bichos aqui embaixo. Isso, pronto. Me livrei-me deles. Porque o high ground é meu. O problema, eu tenho um problema com as purloves enterradas. Eu tenho duas purloves enterradas ali. Flecha de fogo faz elas saírem. Se elas chegarem lá, ó. Vamos ver, hein? Ó, passou muito. Vamos achar, hein? Eu tenho mais 40 chutes pra. Ah! Tirou, miserável! Tirou! Agora. Vamos ver. Temos mais purloves ali, é purlove? Porque o grande perigo dessa caverna são as purloves. Deixa eu ver aqui. Não, aquilo é bosta mesmo. Eu preciso saber se tem mais purloves enterrado aqui, ó. Bom, aparentemente não. Vamos tentar jogar esses bichos aqui no Void. Venham. Venham, isto. Olha lá, gente. Isso aqui, ó. Olha os bichos falando, olha. Olha. Medo de apertar, ó. Vem cá. Pimpão. Vem cá. Isto aqui, ó. Vem, Pimpão. Saiu de um rasante aqui, faleço. Não sei se meu Giga vai aguentar isso aqui, não. Venham. Aqui, ó. Ui! Cara, os bichos não nulam na gente. Vem. Venha, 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 venha para cá, ó. Isto, vem a turminha. Ui, ai, doeu, tio. Venha. Esse Giga não vai aguentar, velho. Vai entrar em rage. Venha! Aqui, ó. Era a minha vida, minha vida. Você viu que o globo deu. Ô, louco. É lobo. Aí, ó. Aê, foi mais um. Aqui, ó. Vem mais um aqui, ó. Venha. Isso. Faça como seu amigo aqui, ó. Isso, você também. Você também. Aqui, ó. Vamos, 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 lobinho, vamos, lobinho, vamos, lobinho.
Já foi mais um. Falta só mais um. Mais dois. Aqui, ó. Ui. Foi. Dois. E agora? Cadê as Purlove? Foi tudo? Uai, as Purlove. Cara, eu não vou riscar, né? Minha vida. Tá bom, pegamos o artefato. Uma cagada. O que a gente vai fazer? Perna pra que te quero. Valeu a flechinha de fogo ali, foi? Válido. De fato, de Skylord pego. Vamos agora pegar o imune lá no vulcão. Nós vamos do frio pro gelo. Ok, let's bora. O que que nós vamos fazer? Vamos prender o que nós queremos domar e vamos matar o resto. Então, eu vou jogar o Giganotossauro aqui. E eu vou chegar com bastante calma aqui perto. Provavelmente deve ter spawnado mais alguns. Vendo lá. Tá, qual que eu quero? Olha. Uai, não era uma 140? Nossa, que dó, velho. Já me pegaram. Merda. Muito lenta. Cadê os bichos? Vai, Giga, come aí. Cadê o morcego? O artefato tá ali. Se eu voltar, eu vou ter que limpar tudo de novo, tá ligado? Fica aí. Eu não quero ter que limpar o morcego de novo. Caraca, 400. Alô, dona Aranha. Caraca, velho. Você também quer dar um passeio? Um banho de lava? Anda.
Olha, já tem morcego aqui na caverna, velho. Olha isso. E vem atrás da gente. Oh, meu Deus. Giga, é tudo seu. Come aí, ó. Lá é uma shops. É, 130. Agora vamos tentar pegar com o artefato do Cunning. Então vamos lá no TP. Vanaland. Sold, sold. Ok. Aqui nós vamos para essa ilha. Aqui, ó. De frente. Tá de noite. Vamos lá. A referência de entrada é uns cristais que fica embaixo, galera. Que a gente consegue ver pela água aqui, ó. Aqui, galera. Para chegar na ilha, e essa direção, os cristais brilhantes que nós temos que chegar e colocar. Vamos jogar aqui. E o seguinte. Vamos lá então. Vamos os cristalzinhos aqui na frente. Vamos de Mawing. Ui, caraca. Dá mergulhadinha. Cheio de bicho. Temos que tomar cuidado para não tomar uns moreia. Tem Cnidaria, tem Carquino. Perigoso. Temos que achar uma caverna aqui, ó. Ai, meu Deus. Tem caverna aqui não. Esse aqui. Eu errei o caminho. Vamos voltar. Volta pra luz. Cadê a ilha? Nossa senhora, eu já afastei tanto assim da ilha. Nossa, eu vim parar em Borremy. É muito bom, velho. Vamos pegar as referências de nome a Lázaro, está acabando, hein? Funda. Desceu. Aqui. Givas Cnidaria. Vira pra cá. Achei. Ali. Tá vendo? Ok. Agora aqui nós vamos. Eita porra. Descer esse troço aqui. Tchurututu. Como o pau quebra. E agora temos cobra. Coitada da minha Mawing. Seguinte, eita porra, vem, Jota, em mim, morcego, bonito, subiu, beleza, vem cá, Mayang. Não bate no táxi.
Se relar, vai ter que pagar a pintura do meu Tassi. Caraca, que morcego duro! Olha essa cobra. Tá, deixa eu dar aqui o disable. Resource. Eu consigo. Pokébola antes de chegar aquela bichinha ali. Consegui. Boa. Aqui, ó. O que eu falei sobre ficar pesado era isso aqui, ó. Bloodpacks pra vocês. Aqui nós vamos tentar passar. Voando, voando. Uninhas. Gente, se bobear, que eu consigo pegar a nossa. Olha isso, galeres. Olha isso lá embaixo. Medão, velho. Não entendi a ideia pra onde. Olha, tem um barco. Que é parede? Eu não consigo ir lá no barco? Quero tratar com vocês, não. Tá de noite. Podia só passar, você tem que tretar. Caraca, velho. Tem que dar um tempo pro meu morcego curar. Nossa, agora eu vou morrer. Morri muito. Nossa, olha. Só passa, filho. Come! Miserável. Agora eu morri muito. Se os bichos vier para cá, aí curou. Alguém passou um aperto aqui, né? Vai, aperto. Ih, cheio das trepas aqui. Vou dar um disable hazard assist aqui. Tô montada. Chegou. Cadê? Aqui tem bicho, hein? Poxa, não tinha. Vou ter que voltar aqui pegar a runa. Devia ter trazido a sleeping bag, sabe? Vambora. Agora falta o Strong. O Strong é a do loot. Chegamos aqui nas árvores de cerejeiras. Yes. Temos que ver uma cachoeira. Uma árvore caída. Por aqui. Eu achei ela muito na cagada.
Aqui, ó, galera. Olha aí, árvore caída. Não é, vai. É aqui mesmo. Tá vendo? Olha isso, gente. Olha isso. Tem que ter. Encontre as árvores cerejeiras, procure as cachoeiras e ache esse buraco. Liguei. Então, tá até o gama aqui de uma vez, ó. Deu nem pra ver no mapa lá, ó. Um cotô no meio da Redwood. Se aqui tiver, pois, eu tô muito da ferrada. E essa cave, é a cave do Loot Easy. A galera faz uma rodada de loot que braba. Mas não é o que nós íamos pegar. Nós íamos atrás do artefato. Quanto ursinho. E eu não sei onde que é o artefato, galera. Estou indo. Tem um lado pra lá. Era megalo aquilo ali? Não vou nem parar pra ver. E eu vi no loot, ó. Isso aqui é loot, é galera. Loot, ó. Stable, galera consegue umas coisinhas boas aqui, sabe? Mas não é o que eu quero. Não vim lutear ali. Olha lá, tá vendo? Um, dois, três. Não vou pegar. Porque... Ah, tá. Primeiro, pousar, o que acontece? Ele fica na parede. Aqui tem um esquema de pousar que o Niju ensinou e eu não consigo aprender. Que é você vai dar o dash e vai. Não é que aparecer, dá o shift. Ui, eu consegui. Adoro, adoro picaretas primitivas. Esse mapa adora nos dar picaretas primitivas. Vamos ver. Você tem que marcar o negócio aí. Marca o xizinho. E aperta Ctrl. Tá vendo? Aí ele pousa. Na hora que aparecer o xizinho, você vai no W Ctrl. Aí ele pousa sem fazer a pirueta. Uma cela de terror bird, meu sonho. Vou até jogar. Ai, eu... Não! Vamos ver se tem mais loot aqui. Eu vou domar um. Como é que é o nome do. Tem que saber o nome, só vou colocar o nome do. Vou domar um peco-peco. Não, filho. Mesganeiro. Nossa, ui, ui, esse lei. Não, não é aqui. Aqui é a das abeias, onde a galera farma mel. Só dá uma acelera. Olha a travada de bicho. Ok, voltamos aqui. Pra onde tem que ir? Aqui é a entrada. Entrei. Vim pra cá. Primeiro salão. Eu fui pra esquerda, agora vamos pra direita. Mas eu acho que eu acabei de vir pra direita, que era as abeias. É, ué, aqui era as abeias. É, aqui é as abelhas. Então a direita é pra formar polímero. Trazer seu magmasauro, sua tinsal aqui. Mas traga um megatério que você vai formar uma pasta de cimento. Não, vai formar um chitim sacudido que vai matar. Esses bichos fácil. Então, pra cá, onde que tem o loot e o artefato. Eu não tô sabendo onde que tá o artefato. Ué, tem outro loot aqui, ó. Vamos lá, apertou. Shift! Shift! W Shift! Não foi. Não consegue. Não consegue, Moisés. Aí se eu for apertar no espaço, olha lá. Ó, foi. Lança e roupa de pano. Pijama de Bob. Pijaminha de Bob pra nós. Tá, tem outra aqui, ó.
Anda. Control, deu control. Não fui, ó. Não foi de novo, não. Se apertar espaço, vai virar ponta-cabeça. Não, vamos fazer esse teste. Errou! Ah, eu quero saber essa bosta. Quero o artefato. Where's the artefato nesse troço aqui? Eu já achei, eu já vim buscar aqui. Ah, era aqui em cima, ó. Tô vendo, e eu não procura. Um buraco ali em cima. Uia, tem mais drop aqui. Vamos pegar. Esse aqui eu pouso normal. Ué, agora, hein? Agora, hein? Tem BP de Deno Nico. Exatamente o que eu pedi, ó. BP de Deno Nico. Outra BP de Deno Nico aqui, ó. Opa, duas BPs de Deno Nico. E aqui está o artefato último que faltava para o boss dragão. Agora, galera, só matar os mãos zumbinha lá. E GG. Estão em artefatos catados. Agora, próximo passo. Matar os irmãos lobinhos para conseguir as relíquias para summonar o nosso dragão. Galera, então vou fazer esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Valeu, fui agradecer o Nijuro aí pela scal aí de chegar no escuro aí, ó. Aquela cave, se eu não tivesse chegado visível lá, bicho tinha pegado, hein? Galera que tem dado dicas pra gente aí. Valeu, fui.